Opa, o do YouTube! Encontrei aqui o. No meu caminho, encontrei o tamanduazão daqueles grandes. É, olha aí. Cachorro tá querendo pegar ele. Ele tá querendo dar uma ferrada com essas unhas gigantes no cachorro. Mas. Não vai conseguir não. Eu tô a 6 metros dele, mas. Qualquer coisa aqui eu saio correndo, porque o bicho é violento. Ok, gente? Vamos se inscrever no meu canal, ativar o sino e vamos soltar o like. Ok? O bicho aí é bonito, olha. Muito bonito. Tô aqui no meio do lavrado aqui. Aí. Cachorro. Cachorro, faz horas que estamos mexendo com ele aqui. Eu vim ver o que era. Aí, tamanduá. Muito bonito, hein? Valeu, pessoal. Um forte abraço, tudo de bom, que Deus abençoe. Tá muito cedo aqui ainda. Só ainda nem saiu ainda, mas estamos aí. Estamos aí fazendo as imagens lindas para vocês aí. Olha, rapaz. Valeu.